sequestro não recebe uma reação muito forte por parte do governo. Agora mesmo o Hélio Vigio, que é uma figura extraordinária, altamente competente, está ameaçado de perder o DAS, Divisão Antissequestro, se matar mais algum sequestrador. Então o senhor Nil disse que ele está matando muita gente. Mas sequestrador tem que morrer. Olha, o latrocina tem que morrer. O traficante tem que morrer. O sequestrador tem que morrer. O estuprador tem que morrer. Sabe por quê? Porque são bandidos. E bandido bom é bandido morto e enterrado em pé, para não ocupar muito espaço.